A mulher foi presa em Acrelândia, no Acre, após confessar à polícia que matou o marido, cortou o órgão genital dele e cozinhou com feijão. O companheiro de 37 anos de idade foi encontrado morto a 2 quarteirões da casa onde morava com a esposa. Ele havia desaparecido de forma misteriosa dias antes. Durante as investigações, a mulher deu depoimentos contraditórios que levantou a suspeita dos policiais. Após alguns dias, ela confessou o crime, gente, dizendo ter agido por vingança ao descobrir que o homem comprava conteúdo adulto nas redes sociais. Tava comprando pornografia, Sebastião. Além disso, a autora do crime contou para a polícia que após cozinhar o órgão genital com feijão, ela disse que comeu parte dele apenas por curiosidade. Rapaz. Queria saber qual era o sabor, rapaz. Tá presa, né, essa mulher